Fousou, atau governo ANP, bloco ANP, distintos deputados Sira, atau bela harela lais, porque lei bela halo alteração, vai artigo 40, nebe Fousou, atau cidadão ida, cidadão rotot nebe hakara katu exerce sirnia direito de voto ba eleição presidencial ou eleição parlamentar. Atu bela halu alteração honu ne cidadão ida bela ba vota NPD